Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, será convosco. Bendições, vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora da Assunção. Nossa Senhora das Dores. São Francisco de Sales. Espírito Santo. A gente começou a falar na, na última aula... Sobre essas expedições que não têm um chefe claro, ou então que é, dependem profundamente de um chefe. Né? E quando esse chefe morre, ou ele é preso, ou ele não aparece, ah, o seu exército desmorona. Né? Então eu estou eu colocando aqui hoje fazendo uma pequena digressão, né, sobre algum, alguns desses casos na história, né? são casos muito interessantes é, e que se deixam uma lição profunda para nós, né, para a nossa vida. Um caso aqui é um, é um caso é uma uma batalha e uma guerra da era pré-cristã e outro da era cristã. Né? Então, o primeiro caso é... a gente lembra o seguinte: os gregos derrotaram os persas, as gre guerras greco-pérsicas, duas vezes, né? de maneira espetacular. Né? Primeiro os persas invadiram a Grécia com Dario. Depois invadiram a Grécia com Xerxes, né? E foram derrotados nas duas vezes. Né? Uma vez na, na Batalha de Maratona, já contei um pouco essa história para vocês. E depois, na já com Xerxes, né? Na Batalha de Salamina. Mas a, a Grécia era um, um país muito grande, muito poderoso. Ele podia perder guerras e permanecer praticamente intacto. Né? Um pouco como os Estados Unidos perdendo a Guerra do Vietnã. Né? O Estado perdeu a Guerra do Vietnã, não aconteceu nada com os Estados Unidos, né? salvo um pequeno arranhão na reputação. Então, os, os gregos, por que que eles conseguiram vencer os persas? Né? Foi a primeira... A, essa, essas guerras greco foram constituíram né, a primeira... Primeiro embate entre Oriente e Ocidente, né? É, o, o Oriente muito mais rico, um exército muito mais numeroso e perdeu, né? E perdeu porque os gregos eram muito bem organizados, né? Eles estavam defendendo a sua terra, mas além disso e principalmente é porque eles, o exército grego era muito bem organizado, né? E os gregos foram ganhando essa fama. Então, depois da, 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 das guerras greco né teve uma tragédia na Grécia, que foi, foi a Guerra do Peloponeso, entre Atenas e Esparta, né, os aliados de Atenas e os aliados de Esparta também. Uma tragédia para a Grécia, uma tragédia para a civilização, uma estupidez do gênero humano. Como sempre, e tem um livro. Estou fazendo essas digressões porque a gente tem que aproveitar essa oportunidade, porque provavelmente não vai ter outras. Tem um, um autor, um historiador, que escreveu um livro. É... Eu não, não me lembro como é que é o nome em português, né? Mas se fosse uma tradução direta do inglês seria "A Armadilha de Tucídides", né? Tucídides foi o primeiro grande historiador da história. Ele escreveu a história da guerra do Peloponeso. Obviamente, antes dele teve Heródoto, mas era, era uma história um pouco diferente. O primeiro grande historiador do mundo né, foi Tucídides. Ele foi soldado né, e ele escreveu a história da guerra do Peloponeso entre Atenas e seus aliados e Esparta e seus aliados. E esse autor, ele diz o seguinte: que existem situações em que um país, uma potência percebe o crescimento de uma outra potência e ela tem que resolver esse problema antes que a outra se torne grande demais, né? Em inglês é Thucydides Trap. É né, a armadilha de Tucídides que esse historiador moderno deu o nome. Eu não estou agora me lembrando o nome dele, é, mas se vocês colocarem aí Tucídides Trap, é, vai aparecer. Então, Esparta percebeu o seguinte, Atenas está ficando poderosa demais. É, se eu não tentar resolver isso agora, eu estou liquidado. É o pensamento de Esparta, né? que é um pensamento que muitas, é, muitos países né muitas países cidade tiveram ao longo da história por exemplo a França é, depois ela ter perdido a guerra franco-prussiana e ela criou aquela aquela ideia de revanche né, criando ódio né, no, ao alemão nos franceses é, por que, que a França teve também que fazer isso? E teve que aproveitar a ocasião da Primeira Guerra Mundial e se sacrificar ao extremo, como se sacrificou para ganhar essa guerra. A França foi o principal vencedor da Primeira Guerra Mundial. É, porque a população da França não crescia, crescia muito pouco. E a proporção da Alemanha crescia muito rapidamente. Então, a França percebeu que, se ela não resolvesse os problemas dela com a Alemanha rápido, ela estaria liquidada. Né? Então, um pouco isso, isso, isso aí chama-se a armadilha de Tucídides né? Tucídides' trap, como esse historiador americano. Então, você vai à guerra para resolver um problema que daqui a pouco você não consegue mais resolver. Então, essa, essa é a armadilha de Tucídides. Né? Obviamente, a França teve o sucesso da Primeira Guerra Mundial, né? lutou bravamente durante quatro anos e alguns meses, e na Segunda Guerra Mundial perdeu em seis semanas. Né? Seis semanas de, de, de guerra com a Alemanha, ela se rendeu. Né? Mas, então. Os gregos, como eu falei, eles tinham essa, essa capacidade de organização tremenda né, nas forças armadas deles, e eles passaram a ser requisitados toda a guerra que havia na, na, depois da guerra do Peloponeso. É, os persas contratavam os gregos. Né? Era um emprego, né? era um emprego de muitos gregos ser mercenário para outros países. Né? A Alemanha foi muitos séculos né, um país de mercenários. Né? A Suíça, né, muitos séculos, país de mercenários. Né? Eram muito confiáveis. Né? Os suíços eram muito confiáveis. O emprego deles era ser mercenário. Ainda hoje tem a guarda suíça lá no Vaticano. Né? Então, no ano de 401, 399 a.C., houve uma disputa pelo trono da Pérsia. Né? É, dois irmãos, dois parentes queriam ser reis né? e a decisão foi né, pela, pela batalha. Né? Trial for battle. Né? E um deles, desses irmãos, desses pretendentes ao trono Pérsia, contratou 10 mil gregos para lutarem ao lado dele. Então, nessa batalha, esse que contratou os gregos ganhou a batalha, né? Só que ele morreu na batalha. E o outro, o e outro pretendente é que se tornou rei, né? Eu estou dizendo isso porque é, uma pessoa morreu acabou a causa dele, né? O rei que perdeu a batalha sobreviveu e se tornou rei. O pretendente ao trono que, que ganhou a batalha se tornou rei, né? Então acontecia isso muito na história, né? o, o, o comandante, o rei, o, o general, ele, é, se ele morresse, o exército parava de lutar, né? Ele, eu vou lutar para quê, né? Então é, o que é que aconteceu? Depois da batalha que os gregos ganharam para o pretendente que morreu, né? O, o, o pretendente vencedor, que, que não foi perdedor, mas que se tornou rei pela morte do outro na batalha, ele chamou os comandantes gregos para firmarem a paz, etc., um termo de paz. E quando os comandantes gregos chegaram lá, ele matou todos. Né? Então, o exército grego ficou sem comandantes todos toda vamos dizer assim o estado maior do exército grego que tinha sido contratado foi morto, né, traiçoeiramente. Então os gregos fizeram, quando souberam disso, fizeram uma eleição entre eles, né, tinha esse costume tipo de democracia lá entre os gregos, eles se escolheram um comandante que foi Xenofonte o nome dele, né, Xenofon. Xenofonte. Esse Xenofonte foi, foi escolhido um dos comandantes gregos e ele escreveu essa história dos 10 mil, né, num livro chamado Anabasis, é, que é um livro famoso, porque ele conta uma história realmente apaixonante, né, que é esses 10 mil fugindo de volta para a Grécia, tentando sobreviver, né. Então o mapa que tem aí mostra o caminho desses gregos indo para a Pécia, para a batalha e depois voltando. Né? Essa volta deles, morreram uns quatro mil gregos na volta. Né? Não muito em batalhas, porque as batalhas eles iam vencendo todas, mas você num um território estranho, um território inimigo ou um território hostil. É, é muito difícil você sobreviver. O frio das montanhas, até eles, eles subiram em direção ao Mar Negro, né? É, porque no Mar Negro existiam colônia, colônias gregas, eles sabiam. E de lá eles poderiam ir para a Grécia. Então, a, essa, essa retirada né, dos 10 mil é o que conta esse historiador Xenofonte é, nesse livro dele, Anábasis. E a. A frase mais famosa que tem nesse livro são quando os gregos chegam no Mar Negro, uns seis mil mais ou menos gregos, eles gritam mar, o mar, né? O grego é o mar, né? Então é talata, talata, né? Mar, o mar. E depois ainda tinha mais mil quilômetros para chegar em casa, mas aí já não era mais em terreno hostil, porque o mar é, é amigo dos gregos, né? Naquela época era assim. Ainda hoje os gregos têm uma, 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 uma marinha mercante gigantesca, né? uma das maiores do mundo. Né? Então, esse é o primeiro caso. Quer dizer, morreu o chefe, acabou tudo, e aí eu tenho que ir embora, e como é que eu vou sobreviver? Então, 10 mil pessoas voltando, as tribos das, índias, das montanhas e tal. Mas chegaram lá um, entre 5 e 6 mil gregos de volta em casa. Né? O outro caso, que já é um caso da da era cristã, né? É, é, é um caso que ocorreu no Peru, né? Eu já falei para vocês, eu acho, mas o Peru é um dos países que mais vale a pena visitar né? no mundo, tá? É, aqui na América Latina só perde para o México, né? Por causa de Nossa Senhora de Guadalupe, etc. Mas é uma coisa extraordinária o Peru, tá? Um povo agradável, um povo amável, como o povo mexicano, mas e a história da, da conquista do Peru é descrita por um desses gigantes historiadores que aparecem de vez em quando, né? chamado Juan Antonio del Busto. Morreu em 2006, mas ele escreveu essa história toda da conquista do Peru de uma maneira extraordinária, com uma documentação maravilhosa. Foi atrás de tudo, esses mitos, essas coisas todas... É, ele jogou para o espaço, ele pegou os documentos e foi vendo. Como o, o Riley Smith, né, o Jonathan Riley Smith, fez com as cruzadas. Né? Então é uma coisa é, é imbatível. É, esse Juan Antonio del Busto sofreu muito porque havia o um mito, não, espanhol malvado né, veio aqui, matou os índios todos, né? só o que tem no Peru é índio né? e, no, e no México. Não tem índio nos Estados Unidos. Né? Mas, assim, no México e no Peru só tem índio, né? A maior parte da população é indígena, né? Pessoas amabilíssimas. Então, ele contou essa história, e é isso que eu vou rapidamente também é, revisar aqui, para mostrar o outro lado da moeda, que é o lado em que... É, que, é o, que é o que aconteceu nas cruzadas, que é o lado em que o chefe é Deus. Então, um chefe aqui pode morrer, mas... A luta continua porque esse cara que está aqui é apenas um, um comandante passageiro. Ele não é a causa da minha guerra. Né? A causa da minha guerra é Deus, em geral. Né? Como, como um exemplo claríssimo das cruzadas, é por isso que eu estou falando tudo isso: as cruzadas não tinham um comandante. Né? Como é que pode ser você, você ir para uma terra hostil, caminhar 3.500 quilômetros, mil quilômetros? Durante meses, passando fome, logística precaríssima, sem ajuda eficaz do imperador é, grego de Constantinopla, atacado pelos turcos. Como é que esse negócio pôde dar certo? Né? E curioso que a Segunda Cruzada, que teve reis nela, né? a Terceira Cruzada teve. Dois, os dois maiores reis da cristandade, Ricardo Coração de Leão é, e, e Felipe Augusto da França, não deu certo, né? Mas essa que não tinha um comandante único, era uma coisa, cada um comandava o seu exército, né? É, deu certo, né? Porque, na verdade, é isso, quer dizer, o, a causa não era a causa de um deles, era a causa de Deus, né? Então essa essa história aqui da, da conquista do Peru, a biografia do que o Juan Antonio del Busto fez do Francisco Pizarro é impagável, tá? É impagável. Se eu tiver oportunidade aí no futuro, eu vou. Eu tinha até preparado antes da pandemia umas aulas sobre sobre a conquista do Peru baseado na, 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 nesses livros todos do Juan Antonio del Busto, né? É uma coisa inacreditável. Mas aqui eu vou então falar da, da Batalha de Carramarca. Carramarca é uma cidade hoje lá do Peru, era uma cidade Inca. Essa imagem que está aí é um andor, tem um andor com o imperador Inca, né? o nome dele era Atahualpa. É, e nessa imagem, vocês veem, é, próximo dela tem um padre, tem um religioso com uma cruz na mão e um livro na outra. Isso é uma coisa. É uma dessas coisas inacreditáveis da história, né? 15 mil índios. 15 mil índios. 150 a 160 espanhóis. Como é que os espanhóis ganharam? Né? E, a, e, a, e ainda, além da, da é, de tudo, os espanhóis tinham uma obrigação legal né, de oferecer a paz ao outro lado da batalha, antes da batalha, para que não houvesse derramamento de sangue. Então, esse religioso, que era o Frei Vicente do Salvador, é uma pessoa inacreditável, esse Frei Vicente do Salvador, era um dominicano. Então ele vai lá e faz o chamado requerimento, ele faz um pedido aos ao incas se renderem, se converterem ao, ao cristianismo, vamos aqui e tal obviamente o inca foi lá para liquidar os espanhóis né e os espanhóis se prepararam para que é que eu faço né mas eu não tenho saída não tenho para correr né eu estou em território é... incaico né inca e, e eu vou ter que lutar né não morreu nenhum espanhol e prenderam o, o, o atahualpa quando prenderam a tal acabou a resistência do, do, dos incas. Né? e como é que foi isso? Eu vou rapidamente contar. Eu coloquei aqui os dois, dois gritos de guerra que os espanhóis tinham, né? desde a, a época da reconquista contra os, os mouros, é sempre com o nome de Santiago, né? Santiago e a eles, Santiago e a eles é, é a ordem para atacar, né? ou então Santiago e Sierra Espanha. Né? Santiago e, a, aperta aqui, dos dois lados, Espanha. Né? Santiago é o santo guerreiro né, da Espanha, tem uma ordem, a Ordem de Santiago da Espada, né? a gente tem aqui até é, uma comenda de, dessa ordem. Santiago apareceu 100 anos depois da conquista moura da Espanha, né? é, 800 e 40, por aí numa batalha a batalha de Clavijo Santiago apareceu na batalha do lado dos cristãos e derrotou os, os mouros né então ele passou a ser invocado na, em todas as batalhas que os cristãos tiveram inclusive pelos portugueses né? os portugueses é, Dom Sebastião quando ele atacou o norte da África um jovemzinho, São Sebastião, atacou antes da hora. Né? E foi Santiago o grito dele. Né? E morreu lá. Né? Morreu e o exército português todo foi quase todo dizimado e o resto ficou é, preso lá esperando o resgate. Né? As famílias lá em Portugal começaram a juntar tudo, o ouro que tinha e tudo, para poder resgatar aqueles que sobreviveram. Mas isso é, isso é uma outra coisa. Então, a, a, como é que foi essa história? Né? Então, o Pissarro e os 150, 160 espanhóis entraram lá em Carramarca e convidaram o, o imperador Inca, a Tal para jantar com eles. Né? Os Incas eram extremamente inteligentes, extremamente habilidosos, é, tinham. Um, Excelentes estratégias, né? Só não tinham a organização que os espanhóis tinham, que era algo, vamos dizer assim, uma herança dos gregos, né? E depois dos romanos. Né? Os, a, a, a disciplina né? da, do, do exército grego, do exército romano, que passou para os espanhóis, que durante. É, 100 anos dominaram as batalhas na Europa por causa do, da coragem e da organização dos soldados espanhóis. Né? Foram muitas guerras na, na Espanha, né, da que a Espanha participou no século XVI, é, que é a época aqui dessa tomada do Peru, né, da conquista do Peru. Por isso que toda a riqueza que foi do Novo Mundo não, não enriqueceu a Espanha, né? foi gasto. Nessas guerras do século XVI. Muitas delas é, em defesa da igreja, da cristandade. Então, na praça lá de Carramarca, é, os espanhóis chegaram, antes dos, dos Incas, e chamaram então os, o, o imperador Inca para jantar. Né? O dois sabia que. Essa conversa, né, esse negócio de jantar e tal, dois exércitos, um chama o... É, e o Inca também, ele, ele foi para lá como se não fosse... Não, Ele queria pegar os espanhóis, a gente vai, vai ver aqui, né. Então, a, a maneira como os espanhóis se organizaram para receber os incas é uma coisa extraordinária, né. É, as pessoas com medo tremendo, né, os espanhóis, pô, não tem a menor chance de sair vivo daqui, né. urinava na roupa, era, era o medo da morte, né? Então, o inca foi sendo carregado, né? Isso já era, já era, estava anoitecendo já. O inca foi carregado numa liteira, numa num, espécie de andor desses, né? É, carregado por outros índios. Os incas, os incas, como os astecas, eles não conheciam o, o ferro, né? Por exemplo, os, os aztecas, eles furavam aqui para tirar o coração do, do, dos prisioneiros com uma pedra, né? afiadíssima, que tem lá no México. Né? E, em questão de segundos, ele abria aqui e tirava o coração, palpitando ainda do, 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 dos, dos espanhóis prisioneiros e de, de outros prisioneiros de outras tribos. Né? É um povo. E comia, né? E comia partes do, do, do corpo do prisioneiro, o resto jogava para os animais. de um zoológico embaixo da, da, da pirâmide, lá no México, que, que se alimentava do corpo do, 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 dos prisioneiros sacrificados pelos astecas, né? Nunca um povo sacrificou tantos tanto homens como os astecas, né? Coisa de milhares, milhares e milhares. Né? Isso tudo documentado na história. Bom, então o Inca não cabia todos os incas dentro da praça. Então entraram ali alguns milhares, né, outros milhares ficaram do lado de fora da praça. Né. As praças espanholas, né, assim é, que era mais ou menos o tipo dessa que os incas tinham aí, que a gente chama de Gran Plaça, né, aquelas que são as praças monumentais. Então os, os espanhóis se esconderam dentro das, das casas e tudo, e quando chegou a tal alpa, disse: cadê os espanhóis? Não tinha nenhum lá. Né? É, ele foi acompanhado é, da nobreza inca. Né? A tal era o único inca que tinha cabelos compridos, porque ele teve uma disputa com o irmão dele pelo trono, pela, pelo trono do império Inca. E ele, aparentemente, ele foi ferido numa orelha, então, para cobrir a orelha, ele usava um cabelo comprido. Então, quando ele chegou lá no meio da praça, né, ele falou, pô, cadê os espanhóis? Né? Não tinha nenhum espanhol lá. Então, ele chamou o espião dele, um nobre inca, que tinha ido ver os espanhóis para ver que essa coisa estranha, que era o cavalo, né? é... o cavalo que assim a gente pode dizer que é o maior amigo do homem de verdade, né, em termos efetivos, né? e não um cachorro. Né? O cachorro é para divertir um pouquinho e tal. Mas o cavalo ajuda mesmo, né? Então havia aí alguns cavalos com os espanhóis, né? Eles levaram lá para o Peru. Não eram muitos, mas tinham alguns, né? Então esse, esse Inca, esse espião Inca, ele sabia que o cavalo era mortal. Você podia matar um cavalo, né? Bastava enfiar uma lança no cavalo que ele morria, né? Então não é assim, ah, o cara chegou com um cavalo, vai conquistar porque ele tem um cavalo. Não, não é por isso, né? O cavalo ajuda, né? Mas o que o que realmente é decisivo é a disciplina, a vontade de ferro, a coragem do espanhol, né? Então ele perguntou: Cadê os espanhóis? Não, estão escondidos por aí, né? Ele não gostou, né? Ele gritou para os outros capitães dele: Onde estão esses cristãos? Então, os que não aparecem, né? Senhor, estão escondidos por medo, por medo. Então os índios entraram em algumas casas e viram que tinha espanhol lá dentro, né? Com medo mesmo, né? Com medo. Vou fazer o quê? Eu não tenho, eu não tenho como fugir, né? Então a, a, os, os, os incas chamavam os espanhóis de barbudo, né? Em geral, eles tinha aquela barba. O índio normalmente não tem muita barba. E aí sai o frei. Vicente de Valverde, que é aquele daquela imagem que eu mostrei para vocês, ele vai até a Taual com <laughs> a cruz e o um livro, né, para ler o requerimento dos espanhóis. Né? Então ele diz o seguinte: Eu sou sacerdote de Deus e ensino aos cristãos as coisas de Deus e também venho ensinar a vocês. Ensino o que Deus falou, o que está e que está neste livro. E portanto, da parte de Deus e dos cristãos, rogo-lhe que seja amigo, porque assim Deus quer, e que venha a falar com o governador que está esperando. Os espanhóis é tudo ainda escondido, olhando de longe, né? Então, a Talalpa, né, ele falou isso em espanhol, obviamente o frei Vicente de Valverde, mas tinha já intérpretes, né? esse intérprete aí chamava Martinilho né tem vários in intérpretes importantes né eles são os intérpretes são é, personagens muito importantes da história da conquista da América né? imagina se ele ouve aqui e diz outra coisa né o espanhol não vai saber né é... então assim mas eles eram estavam já com os espanhóis há algum tempo, etc. Né? Já tinha sido o nome já, já tinha sido batizado. Né? É... Então, enquanto o Frei Valverde ia falando, o Martinilho ia traduzindo para o Ataualpa. Aí o, o Ataualpa pediu o livro, me dá esse negócio aí, né? o livro que o, o Frei Valverde estava lendo. Então, o Fari entregou, né? e o Rica tentou abrir pela lombada. Em vez de abrir por aqui. não tinha livro na, no Império Inca, né? E aí não conseguiu e tal. Depois se impacientou, e jogou o livro no chão. E aí falou: bom, eu sei que eu, eu sei o que é que vocês andaram fazendo aí pelo caminho, né? Tomaram propriedades dos meus dos meus súditos. O Atahualpa falou, né? Principalmente roupas, né? A roupa peruana é um negócio espetacular. A, a, a lã né do, dos animais lá dos Andes né coisas finíssimas né, caríssimas também mas finíssimas assim e o, os, os incas usavam isso né e os espanhóis ficaram maravilhados com aquela roupa e pegaram algumas dessas roupas obviamente né então ele falou oh, eu não sairei daqui até que toda essa roupa seja devolvida o cara queria a guerra ele queria mas não queria chegar e já ia te matando, etc, né? Então ele falou, me devolve ou eu vou pegar vocês, por exemplo, né? E aí, na hora que ele jogou o livro no chão, né, assim, os espanhóis já ficaram indignados, né? Um livro sagrado, etc, uma blasfêmia e tal. É, e aí o, o Pissarro, né, o Francisco Pissarro, que era analfabeto, morreu analfabeto, né? Mas é um cara de uma firmeza de caráter extraordinário. Você vê na história dele toda uma coisa realmente extraordinária. Então, às 5h30, 5h30 da tarde, né, deram um tiro de falconete, os, os espanhóis, para dizer: ó, é agora, né? Santiago e a eles, né? vamos atacar esses caras. Né? E aí começou a, a a luta, né? a confusão infernal na, na praça, né? na, na praça lá do, de Carramarca. O pessoal que é contra a igreja, né? que, no, que é quase todos os historiadores, a ah, Carramarca foi um massacre dos, de quem tinha armas de fogo contra quem não tinha, né? uma traição, tudo conversa. né? Então, assim, foi. O que o Pizarro fez foi o seguinte: caminhar na direção do Ataualpa. Vamos pegar a tal né? E pegaram a tal Alpa. Né? Puxaram pelo cabelo dele e pegaram a tal né? O Frei Vicente de Valverde foi o primeiro bispo da América. Isso é uma coisa importante. Tá? Se tornou o primeiro bispo da América. Fray Vicente, Vicente de Balberde. É, e ele, ele, obviamente, o primeiro bispado foi Cusco, que é uma cidade impagável. Impagável. É uma cidade que tem que visitar um clima maravilhoso, no alto do já do, dos Andes, ali, né? Mesmo em janeiro é fresquinho, no momento do inverno é bastante frio. Mas é Cusco é uma coisa maravilhosa. Os incas foram uma grande civilização, né? Então o Frei Vicente de Valverde foi o primeiro bispo de Cusco e de toda a América, né? É, do na América Latina, né? do, do Sul, quero dizer, porque na América Central, onde Colombo tinha chegado, já tinha já tinha, já tinha alguma coisa. Essa essa batalha se eu não me engano, foi em 1531, por aí, nessa Batalha de Carramarca. E depois que o Alpa foi preso, ele foi preso, ele tentou, ele tentou comprar os cristãos com ouro e prata. Os cristãos tinham, obviamente, né, tinham uma, um desejo enorme de riqueza também, né? Quer dizer, eles queriam ouro e prata, né? E ele disse, ó, aquela casa ali, uma casa enorme, eu vou encher essa aqui de ouro e vou encher uma maior ali de prata para vocês, ok? Vocês me liberam depois. né? E começou a chegar, né? ele mandou, mandou a mensagem para o império dele, e começou a chegar, a prata e ouro para lá. Né? Mas aí, aí as, como é que foi depois, isso já é demais, né? é muito, é muita, é sai muito do tema. Então... É, mas o que eu quero dizer aqui, eu estou falando do Frei Vicente de Valverde, foi ele que batizou a Tal Antes dele, porque como ele ma mandou matar o irmão dele, o Áscara, que é o, com quem ele tinha disputado o trono, né? Quando ele venceu e já estava lá com o prisioneiro dos espanhóis, ele mandou matar o Ascara. E depois inventou a história que o Ascara caiu da um precipício e tal, né? E ele foi condenado à morte. A pretexto disso. Né? Na verdade, tem outras coisas, mas vamos dizer assim: é, ele matou uma pessoa. Então, ele foi condenado à morte, à maneira espanhola. É, e, ele, e, como ele era pagão, ele seria é, queimado né, na fogueira. Ele não queria morrer na fogueira. Se ele se convertesse, ele seria só enforcado. Né? Então, ele preferiu se converter. É, e antes de ser é, executado, né, o Frei Valverde batizou ele, né? Por isso aí ele foi, foi ser. É, é aquela eu esqueci o nome do do, do instrumento, que os um instrumento muito prático que os espanhóis. E matavam os espanhóis também, tá? Muitos espanhóis que cometiam crime, né, Eles morriam da mesma maneira. Não me lembro agora o nome, mas um, um, depois eu me lembro. E, e aqui eu falo uma coisa interessante, quer dizer, o católico quando ele vai é condenado à morte, a, ele sempre tinha uma oportunidade de se confessar antes de morrer. Ou seja, vou morrer, mas tenho uma enorme chance de ir para o céu. Né? E várias pessoas sabendo que a justiça, né, espanhola no novo mundo ou em qualquer lugar, em Roma, não executava o prisioneiro antes que ele se confessasse? O prisioneiro às vezes não, eu não vou me confessar não. Né? Aí adiava a execução, entendeu? Se adiasse muitas vezes, aí eu, eu, não, então agora você vai morrer sem confissão. Mas assim, você conseguia adiar a morte, né, por a execução da sentença? Dizendo que não, não vou me confessar, né? O conquistador do Chile... Minha memória está ruim. O conquistador do Chile que brigou com, com Pizarro, ele foi condenado à morte. E ele usou esse expediente, né? Adiar, adiar a execução dele, é, porque ele não se confessava, né? Então, não, não pode matar uma pessoa, um, um cristão, né? Isso, sem, ter, sem que ele tenha se confessado. Né? Então é interessante isso. O bispado de Cusco né, ia da Nicarágua até a Terra do Fogo. Era um, um bispado grande, né? era uma é, extensão gigantesca. Né? E numa das viagens do, do Frei Valverde, indo para. porque para você ir para a Espanha. É, não tinha ainda canal do Panamá, né, Tal, você tinha que ir, subir na costa do Pacífico até a América Central, atravessava por terra até o Caribe e de lá você pegava o um navio para Cuba, etc. E de lá você ia para a Espanha. Às vezes você podia ir direto também do México, da, da, da América Central ali para a Espanha. Né? Então, numa dessas viagens, o Frei é, Valverde. É, ele foi capturado pelo, pelo, pelos incas, né, e, e, foi, e foi torturado e morto pelos, pelos incas, né, porque ele, a, a, o motivo foi que ele estava querendo pregar a religião cristã aos, aos incas, tá? Então aí é, é a imagem do, do Atau Alpa, né, no, no poste aí. E lá na Catedral de Cusco, que é uma catedral belíssima muita coisa belíssima em Cusco e arredores é, tem essa imagem do, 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 dos bispos na galeria dos bispos de Cusco, né, tem essa imagem do Frei Vicente de Vaverde com a com a cruz pregando lá para tal Bom, então isso aqui vamos passar para pra voltar para as cruzadas aqui. Bom, eu estou fazendo essa Introdução longa das Cruzadas. Porque é importante a gente entender quem eram essas pessoas, qual era o homem da Europa medieval, né? É... Qual era o ambiente em que ele vivia? Qual era a ordenação da vida naquela época, né? Os costumes, né? A fé, como é que, que ele reagia a determinadas coisas, né? Então, nós estamos chegando ao final já dessa parte, aí depois a gente vai passar para a história da cruzada propriamente, né? a partida, a luta, as guerras, as batalhas, é, as decisões e tal. Então, é, eu ainda estou aqui na falando da dos primeiros cruzados, né? e a fonte é o livro do Jonathan Riley Smith, The First Crusaders, né? que é um livro realmente extraordinário. Leiam, se puderem. É, e o, o Riley Smith, ele foi nas fontes, em vez de, ah, não, eu acho que os pais mandaram o filho mais novo para a cruzada, porque pô, não tinha terra para ele, ele estava comendo demais, a gente não tinha recurso para... Não, não foi nada disso, o, o Riley Smith consultou todos os cartulários existentes, quer dizer, cartulário é um registro de documentos, escrituras, atas, títulos de um convento, igreja ou corporação. Ele usou os alunos dele na universidade para tabular essas informações né, sobre os cruzados, as pessoas que partiram, e escreveu esse livro. Tá? Então, por exemplo, quer dizer, você tem, obviamente, que interpretar os cartulários, né? Uh, uma, uma pessoa que ia para a Cruzada, ela tinha que ter recurso. Eu já falei para vocês. Ele gastava quatro ou cinco anos de receita dele para partir para a Cruzada. Quatro ou cinco anos. É muito dinheiro, é muito recurso, é né? muito caro partir para a Cruzada. Né? Ou seja, a, a família se sacrificava para alguém partir para a cruzada, perdia terras, né? tinha que empenhar terras, vender terras, é, resolver litígios, né? tá bom? Você disse que essa terra é sua, eu digo que é minha, é sua, mas me dá tanto, metade do valor, uma coisa assim, né? era muito caro partir para a cruzada, né? era caro partir como peregrino, imagina como soldado, né? a viagem é muito longa muito azarosa. Você obviamente fazia o testamento antes de partir, já deixava tudo. Posso não voltar, né? Posso morrer numa batalha, posso morrer de fome, posso morrer de doença. Então, o Riley Smith, outras pessoas já tinham feito isso, mas o Riley Smith fez de uma maneira sistemática, né? Assim, ele pegou todo o conhecimento que tinha e tabulou tudo isso para ver. Ó, aqui, ó, dessa região partiram tantos cruzados. Aqui, ó, tem um cartulário aqui que diz isso, né? É, e curiosamente tem regiões que quase não tem cartulário de pessoas partindo para as cruzadas. E obviamente a gente é fácil entender por quê, porque era uma região rica. A região rica, o senhor das regiões ricas não precisava pedir dinheiro emprestado, ele tinha dinheiro, ele já tinha o recurso, né? Por exemplo, a região de Champagne, a França. Quase não tem documentação porque ele não precisou ir nos conventos, né, na, na, nos monastérios, nas igrejas para pedir dinheiro, para trocar, uh, trocar os bens dele por recursos que ele possa usar na viagem, né, na peregrinação. E assim, só para lembrar uma coisa, né, se você fosse levar o dinheiro para pagar as pessoas vocês se tornaria um alvo de todos os bandidos da região. Né? Pô, a arca com o dinheiro para pagar durante um ano aqui dessa viagem está aqui, ó, nessa, nessa carroça aqui atrás. Né? Pô, todos os bandidos iam atrás dessa carroça. Né? Então é, era uma coisa que dependia de, de da caridade dos cristãos no meio do caminho também. Né? E se não conseguisse, tomava força. Né, a comida, essas coisas todas. Né? Por isso que os cruzados são, são ditos, os cruzados os templários são ditos como é, os primeiros banqueiros. Né? Porque em vez de você levar o dinheiro na peregrinação, você dava um dinheiro na França, por exemplo, aos cruzados te dava uma carta para você receber aquele valor em Jerusalém, por exemplo, ou em Jafa, na Terra Santa. Né? Então, e como o, os templários eram credíveis, né? Dá para acreditar, né? Esse sistema funcionou, né? Então, por exemplo, o, o Limousin, a região do Limousin lá na França, era pobre. Então tem muito tem muito cartulário com é, a transação que as pessoas iam partir para as cruzadas fizeram em troca de um cavalo, de um burro, de um jumento, né? É, de alguma coisa para ele ele seguir viagem, né? E além disso, quer dizer, não era certo que quem fez um cartulário, né? Quem fez um acordo realmente foi para a cruzada? Eu fiz, mas será que eu fui? Então o Riley Smith ele checou isso, o cara foi, tem notícia dele lá na Terra Santa, o cara voltou, o que é que ele fez quando voltou, né? É um trabalho de historiador extraordinário, né? Por exemplo, outro lugar onde não tinha muito documento era na Normandia, né? A Normandia, que é a terra dos normandos, né? Os homens do norte, norman, né? É... Era rica, né? Os normandos conquistaram a Inglaterra, né? O rei da Inglaterra era normando, né? O Guilherme o Conquistador, depois os filhos dele, etc., né? Então o, o Duque da Normandia, que era o filho mais velho do, do Guilherme o Conquistador, ele queria ir para as Cruzadas. O que, é que ele fez? Ele empenhou a Normandia, o Ducado inteiro, por irmão dele, que era o Rei da Inglaterra. Ele tentou ser Rei da Inglaterra, não conseguiu. Um irmão que estava lá mas, mas se tornou Rei. Então esse irmão pagou a ele um valor enorme, uma soma enorme se não recebesse aquela sono enorme, a Normandia passava para ele, tá? Ele perdia, ele perdia um empenho que ele fez por aquele recurso, né? O Duque Roberto da Normandia, Robert, meias curtas, botas curtas, ele era baixinho, né? Então a, quando ele voltou esse Roberto, ele sobreviveu à Cruzada. Quando ele voltou, ele passando na Itália, ele se... Se casou com uma nobre rica, né, tentando juntar dinheiro para pagar o. Ele estava ele falido, né? Como basicamente todo cruzado que voltou da cruzada. tá estava falido, né? não tinha o tinha um tistão. E como é que eu pago lá para ter de volta o meu ducado, né? Então ele fez esse, esse casamento e o casamento foi anulado, uma confusão, mas assim. É, não é fácil. Tá? <laughs> Tem um o pai de um amigo meu que diz assim, meu filho, o que é difícil não é fácil. Né? E, realmente, cruzado não era uma coisa fácil. Né? Não era um passeio. Um né? caso de um cruzado aqui importante, esse Hugo de Chaumont-Cirloir. A história das cruzadas é cheia de gestos extraordinários, né? Assim, é, de doação a Deus extraordinária. Nesse Hugo de chaumont Cirloar, né? Ele era, ele, ele embarcou, ele foi, ele foi para duas cruzes, duas vezes para a Terra Santa. O que é um negócio inacreditável, né? Uma vez é uma coisa de arrasar tudo da família, né? Os bens da família. E ele foi duas vezes. Né? É, a segunda vez, que eu começo a contar aqui, ele foi com o, o conde de Anjou, o conde Fulk V de Anjou, em 1129. Lembrando, os cruzados tomaram Jerusalém em 1099. Né? Então, 30 anos depois da tomada de Jerusalém, ele voltou a Terra Santa com o conde Fulke V de Anjou. Esse, esse, esse Fulke V de Anjou estava indo para a Terra Santa para ser o rei de Jerusalém, porque o rei de Jerusalém só tinha tido filha mulher. Então, ele casou uma das filhas dele com uma pessoa para ser o rei, junto com, a, com ela, com a filha dele. Né? A história desses reis de Jerusalém é muito interessante. Né? Assim, a Ninguém teve muitos filhos lá. E a maioria eram mulheres. Né? Então, assim, acabava que tinha que arrumar um casamento é, com um guerreiro, né? com um nobre guerreiro da França, em geral. Né? Então, esse Hugo de Chaumont, ele partiu, né, em, em 1129, com o conde Fulque V de Anjou. Ele era, ele na época, essa segunda vez que ele foi, ele já era uma, uma pessoa muito rica. Né? Ele vivia em Amboise, ali na na região do Loire, na, na, na França, né? no Vale do Loire. Quando ele tinha ido para... Ele nasceu em, em 1080, ou seja, ele partiu para a Cruzada com 16 anos. Tá? Imagina aí a mãe e tal, né? Meu filho cresce mais aí um pouquinho, vai depois, né? <laughs> foi com 16 anos para a Cruzada. Na primeira Cruzada, né, a campanha foi de três anos, de 1096 a 1099. Ele ganhou uma reputação enorme de firmeza, apesar da sua pouca idade. Ele foi, o, o dos, foi um dos escolhidos para guardarem os muros de Antioquia. Quando os cruzados to... o ponto mais difícil da cru... primeira cruzada, que foi a cruzada, a única cruzada realmente exitosa, né? O ponto crucial da primeira cruzada não foi a tomada de Jerusalém, foi a, to... foi a, a batalha para a tomada de Antioquia, né? Antioquia tinha uma... era muito grande a muralha de Antioquia. Os cruzados não tinham nem soldados, né? Não tinha para poder cercar toda a extensão da muralha, né? E quando os cruzados tomaram a Antioquia, porque uma pessoa de dentro facilitou a tomada, a pessoa que estava chateada com é, o comandante muçulmano lá de Antioquia, é, os cruzados entraram. Né, foi no dia 3. De junho, mais ou menos, que eles tomaram Antioquia. Do dia 10 de junho chegou um exército turco gigantesco, muito maior do que o dos cruzados, e cercou os cruzados em Antioquia. Então os cruzados falaram: estamos perdidos, né? não vamos conseguir é, escapar dessa. Então, muitos cruzados começaram a fugir. Eles fugiam, inclusive, pelo, pelo canal das latrinas. Né? É, nesses, nessas fortalezas, muitas vezes, os banheiros, latrinas, etc., eles ficavam na ponta da muralha, né? Com as coisas caíam lá embaixo, né, é, no rio, em alguma coisa. Então, era um lugar menos vigiado, vamos dizer assim. Então, muita gente estava querendo fugir por ali e muitos fugiram. O Hugo de Sir Luar foi, foi um dos designados, né, para montar guarda ali naquela região, para que os cristãos não fugissem. Né? O imperador de Constantinopla, que estava chegando em Antioquia, quando viu aquela situação, viu, está ah, perdido, vou embora, não tem, não tem o que fazer, os cristãos vão ser todos massacrados os cristãos, foi embora. O cara que tinha sido designado pelos cristãos como comandante em chefe geral, né, o, o, o conde de Blois, né, Roberto, Roberto de Blois, é, ele falou a mesma coisa e foi embora, voltou para a França. No dia 10 de junho, ou seja, uma semana depois. Quer dizer, olha que situação, né? Estavam os muçulmanos em Antioquia e os cristãos cercando. Os cristãos tomaram, ficaram cercados pelos esses outros muçulmanos que chegaram, né? E esses que chegaram, eles, só chegam, eles podiam ter pego o cristão ainda do lado de fora, né? É, teria sido os cristãos ficariam cercados, né? De um lado a fortaleza de Antioquia e do outro lado os muçulmanos que vinham levantar o cerco. O, esses muçulmanos que chegaram depois eles só não chegaram antes porque eles pararam em Edessa Edessa já já era cruzada já, já tinha sido já já estava na mão dos cruzados né? já era um, um condado cristão naquela época então eles perderam muito tempo em Edessa e, e chegaram então quando os cristãos já tinham tomado Antioquia né? Edessa só para lembrar é onde tinha estado o é, o pano né, que envolveu Nosso Senhor é, no sepulcro. Né? É, do, ficou lá durante 900 anos, mais ou menos, em Edessa. Então, Edessa é uma cidade que tem um valor grande para o cristianismo. O primeiro rei cristão que houve na história foi um rei de Edessa que se converteu por causa da da Santa Sábana, né? O, o é, de nosso Senhor que que que, que, tá, que chegou lá e curou o rei de um de uma doença grave que ele tinha. Então é dessa primeiro rei cristão da história foi dia de dessa, né? Bom, então como eu falei, esse Hugo de chaumont Cirloar, né? Ele se deu bem na primeira Cruzada, foi foi herói, e voltou, né? É, 30 anos depois, grosso modo, né, para morrer em Jerusalém. Ele, ele foi com o futuro rei de Jerusalém, a pessoa que ia casar com a rainha, filha do rei, né. E ao chegar lá, o, o Hugo de Chomont Cirloar, ele morreu dois meses depois. E ele foi enterrado no Monte das Oliveiras. Uma glória para ele que é o lugar, né, o Monte das Oliveiras, você vê Jerusalém, né? Então foi lá que ele viu Jerusalém a primeira vez, 30 anos atrás, na Primeira Cruzada. A primeira vez ele olhou essa é a cidade que nós vamos tomar, né? Eu coloquei aí para vocês verem assim. Isso é o castelo de Chamon Sir -luá, né? Como é que o cara larga o negócio? Isso aqui não era assim na época, tá? Esse Ele foi destruído, já foi, foi refeito. Mas, assim, as bases são as mesmas e a paisagem é a mesma, né? Se comparar uma paisagem dessa né, com a paisagem da Terra Santa, não tem condição, né? É muito bonito, é né? muito agradável. Né? A França, la douce France, né? Como é, é, é um país muito agradável, né? Assim, a terra é muito agradável, né? e esse aí era o castelo do cara né que foi duas vezes para a cruzada né que coisa espetacular né? esse castelo dessa forma ele foi refeito no século XV né? 1400 e qualquer coisa e quando ele foi foi para a cruzada né ele ele fez aquele acordo né ele tinha uma disputa com os monges lá por terra é, moinho né é, a Idade Média introduziu grandes mudanças tecnológicas. Né? Uma delas foi o moinho d'água, né? que os romanos não, não tinham. Né? Eles tinham um moinho horizontal. Né? Então, o, no, na Idade Média, os cristãos usavam a roda d'água vertical, não horizontal. É muito mais eficiente. Né? E as pessoas que moravam nas terras mais próximas desse moinho, levavam o trigo deles para moer no moinho comum. Então, esses moinhos tinham um valor enorme financeiro. Né? Então, o, o Hugo de chaumont né? ele estava ele disputando lá com os monges esse tipo de coisa e fez um acordo antes de ir para a cruzada. Né? Se você vai a Deus e tem um problema com uma disputa com, com outras pessoas, resolva a disputa primeiro, né? Qual era a diferença entre um, um peregrino e um cruzado, né? Ambos iam para a Terra Santa, né? Anto, ambos iam visitar o Santo Sepulcro, né? Rezar no Santo Sepulcro. E mesmo os peregrinos passaram aí armados depois da da conquista da Terra Santa, né? Então, a diferença era o voto. Né? O peregrino normal ele não tinha feito nenhum, nenhuma promessa né? de, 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 de ir até Jerusalém. Né? Então, o cruzado fazia esse voto e colocava a, a cruz no peito, coisa que o, o peregrino comum não fazia. Esse negócio do voto era uma coisa tão importante que esse que era o comandante-chefe da... Os exércitos cristãos foi escolhido no dado momento lá, né? E que abandonou a abandonou a cruzada porque achou que Antioquia ia cair na mão dos muçulmanos e ia morrer todo mundo, falou: "Não adianta, eu vou embora". Quando ele chegou em casa, a mulher dele mandou ele voltar. Não, você tem que cumprir o voto. Né? A mulher dele era nada mais, nada menos do que a filha de Guilherme o Conquistador. Né? Isso eu vou contar com mais calma depois, mas, assim, é impressionante isso. Muita gente que viu, achou que estava desesperada a situação e voltou, voltou de novo para poder cumprir o voto, tá? Estava mais fácil porque a Jerusalém tinha sido conquistada, né? Bom, é... os exércitos cristãos começaram, então, a sair da Europa. O ponto de encontro deles era Constantinopla, né? Era a capital do Império Romano do Oriente, que subsistia. Mas quando eles chegaram lá, quando a primeira leva chegou lá, que foi a chamada Cruzada do Povo, né? O imperador ficou preocupado. Pô, achei que vinha 500 cavaleiros, né? Só da cruzada do povo tinha muito mais do que isso. E povo a pé, né? E povo, talvez, desobediente, né? com fome, né? com frio, né? Então o, o imperador ele, ele deixou o pessoal do lado de fora da muralha e imediatamente começou a transportar para o outro lado, né? O lado onde estavam os turcos, né? O outro lado do, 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 do mar de Mármara, né? Constantinopla fica do lado da Europa e a, a Turquia do lado lá vamos dizer o resto do lado da, da Ásia, né? A Ásia menor. Então, é, o imperador ficou com medo e, e começaram a chegar os outros exércitos, os exércitos normais, né, da nobreza é, francesa, né, a nobreza franca, né, Godofredo de Bulhões, é, Raimundo de Sangília, Boemundo, o Roberto Duque da Normandia, Roberto Duque de Flandre. Então, assim, uma multidão, né? multidão de pessoas, né? Então ele passou a ter, de certa forma, mais medo dos cruzados do que dos turcos, né? Ele tinha pedido ajuda dos cristãos contra os turcos. O problema agora aparentemente era eles. Eles podiam tomar Constantinopla, né? Como a, a quarta cruzada efetivamente tomou Constantinopla, mesmo é uma, uma outra história longa essa daí, é, tomou Constantinopla, né? Então, na verdade, os exércitos foram chegando e foram sendo passado para o outro lado do mar. E, na verdade, todos os exércitos cristãos só se juntaram em Niceia, que era a capital turca. Né? Niceia, quer dizer, a cidade do primeiro concílio, né? O concílio pedido por pelo imperador Constantino. E, curioso, né? confusão política que, se, que, que havia ali, os turcos não estavam entendendo essa história. Que história é essa, né? Que pessoal é esse aí e tal? Tanto que o, o, os cruzados eles derrotaram vários exércitos turcos que vieram tentar levantar o cerco de Niceia. É, e quando Niceia se rendeu, se rendeu não para os cruzados, mas para o imperador de Constantinopla. Então, os cruzados, pô, mas peraí, fui eu que lutei aqui, né? O imperador não fez nada, né? Grosso modo, não fez nada. Relativamente, nós fizemos tudo, né? O cara se rende para o imperador, né? O imperador não foi com o exército cristão no resto da caminhada, né? Aí começou a criar no, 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 na, na mente dos cruzados que eles estavam só, né? Nós estamos por nossa conta, né? Ninguém, ninguém vai nos ajudar. Né? Então, em 19 de junho de 1097, eles tomaram Nicea. Niceia se, é, se rendeu. Essa, esse mapa aí, não sei nem que língua é essa aí, mas o mapa está certo, mostra a trajetória dos exércitos, dos vários exércitos cristãos até Constantinopla. Por exemplo, esse azul em cima, pontilhado, é o exército de Godofredo de Bulhões. Ele, ele fez a trajetória dele por terra, toda ela. Eu vou falar de, depois, em mais detalhe, como é que foi essa, essa viagem de cada um, né? O Godofredo foi com os dois irmãos dele. Só tinham os dois irmãos homens. Os dois foram com ele: o irmão mais velho dele e o irmão mais novo dele. Né? Na verdade, o Godofredo era o cadete, era o cadê, em francês, né? É o irmão que não é o mais velho, né? É o irmão que não, não herda terra, então ele tem que entrar na, no exército. Então é o cadê, é por isso que cadete veio daí esse nome, né? É o, é o irmão do meio que é, não ia herdar nada, era ele que ia pôr. E o mais novo entrava na religião, né? se tornava um religioso, né? O irmão mais novo do, do Godofredo, Balduíno, é, ele estava destinado à carreira eclesiástica, mas ele não tinha nenhuma vocação. Né? Então ele foi para a Cruzada. Casou e foi para a Cruzada, levando a mulher dele. E o curioso é que quando ele chegou no território que hoje é a Hungria, né? é, o rei da Hungria preocupado porque a cruzada do povo já tinha passado e tinha sido um horror, né? De devastação, briga, confusão. É, ele falou: oh, deixa você passar, mas você vai deixar seu irmão aqui de refém para ter certeza que vocês não vão é, atacar, né? O, o povo, meu povo aqui. Né? Então, o Baldwin ficou furioso por ter ficado ele, a mulher dele, a família dele de refém lá, né? Mas o, o Balduíno, então, ele foi por terra até Constantinopla. Né? O, o, o Godofredo de Bulhões, né? o exército dele. Depois, o exército mais importante, que foi o do, uh, do conde de Toulouse, né? o Raimundo de Toulouse, Raimundo de Sangília, ele saiu de Toulouse, foi também por terra, mas por uma outra estrada. Eles não podiam ir pela mesma estrada, não haveria comida para todo mundo. Né, a logística não permitiria jamais que todos os cruzados fossem na mesma época pelo mesmo lugar e nem em épocas diferentes pelo mesmo lugar. Não tinha, não tinha como alimentar essa multidão. Né? Então cada exército acabou indo por uma, por uma, por uma estrada diferente, né, por um caminho diferente. Então o, o, conde de San, o conde de Toulouse ele foi desceu ali no que é hoje mais ou menos é o mas você vê que quando chega embaixo, todos foram naquela linha reta ali, ó. Aqui era, uma, era uma estrada romana, a Via Enácia, a Via Inácia. a Via Enácia, tá? Que ia da, da, da costa ali do, do Adriático até Constantinopla, quase que numa retona, assim. Né? Depois, o duque da Normandia e o duque de Flandres, des... os Robertos, né, desceram pela Itália, né, e foram embarcar nos portos da Itália, no porto de Bari e no porto de esse outro porto aqui, né, Brun Brundisi. Houve até um acidente aí, morreram muitos, muitos soldados, muitos cruzados nessa travessia. Teve uma é, uma tempestade, etc. E morreram muitos. Né. Eles passaram em Roma, obviamente. Em suma, chegaram todos lá na, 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 na Terra Santa, em Constantinopla, desculpe, foram atravessados pelo imperador já para a Ásia Menor e daí ia começar realmente a parte mais dura, que era seria o combate é, contra os turcos, né? Só para vocês terem uma ideia, a, as muralhas de Constantinopla eram um portento, tá? Era uma coisa assim é, é muito difícil tomar Constantinopla. Tinha três muralhas, né? Você tomava uma, mas tinha outra. Aí se tomava outra, tinha mais uma mais alta, cada uma mais alta do que a outra, e um fosso na frente, né? Não é brincadeira. Constantinopla estava muito bem é, defendida. Eram as muralhas construídas pelo imperador Teodósio, né? Teodósio é o imperador que declarou o cristianismo como religião oficial do império, né? Isso 70 anos, 80 anos depois que Constantino liberou o culto cristão. Né? Constantino, ele não, não, não tornou o Império Romano cristão, ele favoreceu muito o cristianismo, mas é, depois da Batalha de, do, é, da Ponte Milvio, né? ele, ele liberou, não era mais crime ser cristão, né? De Nero até Constantino, 64, 66, até 211, 212, na verdade, que é o edito de Milão, era crime ser cristão. Você não fez nada, você foi correto, foi honesto, mas se você é cristão, você é um criminoso e você pode é, ser é, executado. Né? Então o vizinho está chateado, porque esse cara é cristão. Né? Muito, aconteceu isso muito na história. Né? Aquela frase que eu sempre lembro do Chesterton: né? Deus falou para a gente amar o, o nosso inimigo e o nosso vizinho, o né? nosso próximo, que em geral é a mesma pessoa. Né? Então, assim, a pessoa que está próxima é o, é, o que, é o que nos causa problema. Óbvio, né? Então. Então, então veja, vejam só, né? aqui né, nessas imagens, a gente vê mais ou menos em proporção o tamanho de uma pessoa. Né? Então, na, na primeira muralha, logo depois do fosso, ela está mais ou menos na altura da meia, né? essas coisinhas assim, as meias. Né? Depois, é, se deu problema, os inimigos conseguiu atravessar, você entrava para a segunda muralha, ia defender a segunda muralha. Se a pessoa conseguisse tomar a segunda você ainda tinha. Você ficava entre as duas muralhas e o cara lá de cima, se ele tiver soldado para defender, né, armas, ele ficava flechando a pessoa que está ali e tudo. Né? Então, Constantinopla era uma, era, uma, era uma. A defesa de Constantinopla era uma coisa portentosa. Né? As muralhas de Teodósio. Tinha a muralha de Constantino quando ele construiu a cidade pela primeira vez e depois as muralhas de Teodósio. Eu, para terminar por hoje, vou só falar uma, uma coisa, quer dizer, para mostrar a dificuldade de você tomar, de alguém tomar Constantinopla. O, os árabes, né? Eles cercaram, tentaram tomar Constantinopla três vezes, né? Porque foi uma foi uma onda de conquistas é, impressionante os árabes, né? Eles tomaram tudo que estava na frente, tomaram a Pérsia, tomaram a, tomaram a Terra Santa, tomaram o Egito, depois foram andando pela pelo norte da África tomando tudo, depois ainda foram, ainda tomaram a Espanha e tomaram o sul da França, tomaram a ilha da Sicília, na Itália, tomaram o sul da Itália, era uma coisa inacreditável. Mas não tomaram Constantinopla, né? Primeiro, foi a primeira vez na história, isso é nessa nota que eu quero terminar a aula de hoje, né? Foi a primeira vez na história em que a tecnologia resolveu uma guerra. Né? Então, os, o imperador lá de Constantinopla ele tinha uma arma chamada Fogo Grego. Com o fogo grego, eles incendiaram a, a marinha árabe, né? e o fogo grego a água não apaga é uma coisa assim é uma coisa meio assim cara, o demônio aqui não é possível né eu boto água a água não apaga né então ela queima o navio o navio é de madeira né o navio só se, se é feito de metal no século XIX então primeira vez na história de uma guerra em que a tecnologia fez uma diferença foi aí quando os árabes cercaram Constantinopla. Né? Eles cercaram no ano de 669, depois cercaram no ano de 674 a 78, depois de 717 a 718. Perderam todas, não conseguiram tomar Constantinopla nenhuma vez. Né? Esse fogo grego foi, ao que ao que a gente tem né? na literatura, foi desenvolvida por um cara chamado Calínicos. Fico meditando sobre esse nome, né? Kali é belo, né? Nike é vitória, né? Se tênis Nike é, é, é o grego, né? É o grego para Vitória, né? Nike. E Kali é, é o belo, né? Kali grafia, né? Você vai fazer a letrinha bonitinha, né? Coisa que ninguém de nós consegue. Mas as crianças aqui eu acho que vão conseguir. É, então esse esse calínicos esse né ele criou essa fórmula e ninguém nunca soube qual era essa fórmula só os bizantinos tinham e morreram com ela né. possivelmente especula-se né era composto o fogo grego né, era composto de uma resina asfalto é, suf, suf, enxofre nafta viva né, e, e, e fosfato, fosfato de cálcio, acho eu aqui, tá? Então, qual a proporção, etc, eu não sei, mas assim, é, isso aí realmente fez a diferença, né? Fogo grego. O cara era um sírio, na verdade, né? Era um grego-sírio, né? É... As outras coisas que mudaram a história das guerras, né? O principal foi a pólvora, né? Que aliás, a Constantinopla foi tomada pelos turcos apenas em 1453, né? por causa do canhão. O, o canhão levado lá por dezenas e dezenas de cavalos foi levado um canhão para lá, feito por, por cristão. Foi um cristão que vendeu essa, essa arma para o sultão turco botou lá na frente e desmoronou a muralha, né? é... E tem também a história de que ficou uma porta, né? Uma porta poterna, né? O queca porta, né? Uma portinhola por onde entrava mantimento, ficou aberta ou também os turcos entraram foi por lá, tá? Mas o canhão, o canhão é, é foi também decisivo. E a pólvora, né? E depois vieram outras armas aí, importantes, né? É, e, obviamente, a bomba atômica que decidiu a Segunda Guerra Mundial na Ásia, né? Então, o cara olhou assim, pô, não dá para, né? Não dá para lutar contra uma coisa dessa, né? Então, é isso. Então, na, na, na próxima aula, que vai ser em dezembro só... É, a gente continua, Pai do Filho e do Espírito Santo também. Ave Maria, cheia de graça, a senhora convosco, bendito seja as mulheres, bendito o fruto, o vosso filho Jesus. Nossa Senhora da Assunção, Pai do Filho do Espírito Santo também.